Gente, o vídeo de hoje é sobre... Chega! Oi, gente linda que assiste meu canal, tudo bem com vocês? Vim gravar pra vocês mais um vídeo sobre Shein, que é meu maior vício, né? Dessa vez, sobre blusinhas. Blusinhas, né? Então, vamos lá. A primeira blusa que eu comprei é essa aqui, estampadinha, tá? Ela é, como a Shein diz, de embrulhar, enrolar, tá? A gente... Ela tem as alcinhas, as manguinhas assim, ó. Tá vendo? O pano dela é bem fininho, bem levinho. E ela amarra aqui na frente, tá? Vai aparecer pra vocês aqui o preço e o tamanho, tá bom? A próxima que eu comprei é uma branca. Meio... Na verdade, não é branca, né? Meio off-white, tá, gente? É um cropped, né? Porque eu tenho uma vibe de cropped, gente. Então, eu acho que tudo é cropped aqui. Ela tem esse bico aqui na frente, maior do que atrás, ó. Tá vendo? E ela tem um detalhe meio plisado, ó. Tá? Vai aparecer pra vocês aqui preço e tamanho que eu comprei. A próxima que eu comprei, gente, adivinha, olhem. Olhem bem isso aqui. Porque quando eu gosto de uma coisa, eu gosto mesmo. Vê se vocês veem alguma semelhança. Ó. É igual a que eu tô usando, só que verde. Porque eu achei esse verde aqui muito bonito. Tem um tonzinho pastel, tá? E aí vai aparecer pra vocês aqui a modelo. Eu, ó. O tamanho e o preço. A próxima que eu comprei é essa aqui, pretinha. Que eu já tenho uma rosa. Quem me assiste sabe que eu tenho uma rosa dessa, ó. Que essas cordas cruzam aqui na barriga e amarra atrás ou na frente, né? Onde você quiser. Tá vendo? Resolvi comprar preta porque eu tenho uma rosa. E amei. Tá? Vai aparecer pra vocês aqui o tamanho, o preço. A próxima que eu comprei é essa vinho aqui. Eu amei a estampa, essa estampa meio de florzinha, tá vendo? Ela é também de enrolar, embrulhar, né? Ó, ela tem aqui, ó, um botãozinho aqui pra fechar o decote. Ó. Na parte aqui de baixo, que é essa mais grossa. E aqui em cima também dá um lacinho, tá vendo? Na parte de cima. Ela é muito bonita, veste muito bem, tá? E eu vou botar aqui pra vocês o preço dela, o tamanho. Tem outras cores também que eu tô... Tá até nos meus favoritos. E a última pecinha que eu comprei é essa rosa. Pink. Bem pink mesmo. Que eu também tenho uma já, preta. E aí resolvi comprar a rosinha, tá? Mesmo sendo o mesmo tamanho, a rosinha ficou um pouquinho mais larga em mim, tá? Deve ser por conta do tecido. Tem alguma diferença no tecido. Ela tem esse biquinho aqui na frente, tá? Eu consigo usar ela sem sutiã, porque ela não é transparente. Ela tem um forro ainda, tá? E vai aparecer aqui pra vocês o preço e o tamanho. Todas essas peças que eu comprei vão estar aqui embaixo o link no box de informações. E inclusive vai estar o meu link também de afiliada, que vocês conseguem um desconto para comprar. Tanto se você for já cliente da Shein, quanto se você for uma nova cliente, tá? Então é isso, pessoal. E esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Não se esqueça de deixar o seu like, se inscrever aqui no canal e ativar o sininho de notificações para não perder nada que eu poste, tá bom? Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau!